Chegamos, estamos de volta, é isso aí, seja bem-vindo, seja bem-vinda, mais uma vez, estamos aqui juntos, ainda que separados, né? Eu aqui desse lado, você aí do outro lado da tela, mas o objetivo é o mesmo, aprender matemática do melhor jeito que a gente conseguir, e essa aula aqui é para você que é estudante da nossa rede municipal de ensino das turmas de oitavo ano, tá bom? Eu sou o professor Iago Ramos, venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima. Eu tenho pele branca, cabelo preto. Nesse momento, visto uma camisa preta, por cima, um jaleco branco. E aqui atrás de mim fica o cartaz da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana, que tem as logomarcas da Prefeitura Municipal de Feira de Santana e da própria Secretaria de Educação aqui da nossa cidade. Tá bom? Bom. O que é que a gente vai aprender nessa aula? Está escrito ali na tela: associar uma equação linear de primeiro grau com duas incógnitas a uma reta no plano cartesiano. Calma, né? Que a gente vai entender sim. Isso que está aí é o que a gente vai aprender nessa aula. Tranquilão, de boa, vem comigo, vamos juntos, porque eu já vou começar com uma perguntinha, tá? E essa perguntinha vai ser uma perguntinha interessante. Olha só, vai fazer com que a gente reflita um pouco, né? Matemática para quê? Eu tenho certeza, não tenho medo de errar nessa pergunta que eu fiz, né? Eu tenho certeza que você já parou em algum momento da sua carreira estudantil e se perguntou isso: para que que eu estudo matemática? Para quê? Né? Bom, eu vou trazer nessa aula uma razão, tá? Que a gente estuda, que a gente passa esse tempo todo da nossa vida estudando matemática, e uma razão que faz sentido para as nossas vidas. Olha só que bacana, tá bom? Então, olha só. Tem essa frase muito interessante, onde o autor, ele é chamado de Lester Júnior, e ele diz o seguinte: e é essa razão que eu acredito, né, que de fato faz com que a matemática tenha sentido para mim e tenha sentido para você, certo? A frase é a seguinte: a razão principal de se estudar matemática é para aprender como se resolvem problemas. É para isso que a gente estuda matemática. Para aprender a resolver problemas, mas não apenas a resolver problemas de matemática. É exatamente isso, tá bom? Qualquer problema, eu estou falando de problemas que possam aparecer durante o curso da nossa vida, tá bom? E daqui a pouco eu vou apresentar uma coisa muito bacana para vocês, que isso que a gente vai usar aqui na matemática, a gente pode usar sim em probleminhas, né, em situações que possam aparecer na minha e na sua vida. Tá bom? Então vamos lá. Qual é a reflexão que fica aqui nesse momento? Bom? Que tal a gente dar um sentido para a matemática nas nossas vidas, né? Bom, tem um sentido e está escrito aqui na tela, é um pensamento meu, mas eu acho que você vai concordar comigo. Tá bom? E o pensamento é o seguinte: vem comigo aqui, ó. A matemática, ela é repleta de problemas, tá? A gente está em todas as aulas de matemática, sempre tem problema ali para resolver. Situações, questões que nem sempre são solucionadas de modo rápido, com a aplicação de uma estratégia bem simples. Não é verdade isso, né? Tem alguns problemas de matemática que a gente não consegue resolver logo assim, de cara, de primeira, né? A gente tem que tentar algumas vezes, mas a gente resolve. Você já percebeu que o curso da nossa vida também é assim? Tem situações que surgem na minha vida, na vida de qualquer pessoa, na sua vida, que não são situações tão rápidas de serem resolvidas, tão fáceis de serem resolvidas. E aí, ó, olha só que bacana. A matemática e a vida possuem essa semelhança. Tanto na matemática quanto na nossa vida,
existem situações que a gente não consegue resolver elas de maneira muito rápida, né? De maneira muito fácil, vamos dizer assim, tá? Mas com o que eu vou trazer aqui para você hoje, você pode estar tentando usar na sua vida e pode funcionar, tá bom? Olha só que reflexão bacana. E o que é que eu vou trazer para você? Você sabia que existe um passo a passo, uma receitazinha para resolver problemas em matemática? Pois é, existe. Existe esse passo a passo, existe essa receita, que se a gente seguir ela direitinho, a chance de a gente conseguir resolver um problema em matemática é muito grande. Tá bom? Beleza? Então vem comigo, porque eu acho que isso que eu vou trazer para você agora vai te ajudar bastante, certo? E aí eu já começo trazendo ali uma parte, tá, da biografia de um camarada chamado George Polya, né? Quem foi George Polya? Olha só, ele nasceu no ano de 1887 e morreu no ano de 1985, né? Quem foi ele? Quem foi esse George Polya? Ele foi um matemático húngaro, né? Nascido na Hungria, ele fez muitas contribuições na matemática. Mas só quando ele estava ali no final da sua carreira, ele começou a se interessar por coisas ligadas a ensino, a ensinar matemática, né? E aí, nesse interesse dele em coisas sobre ensinar matemática, foi que ele se interessou por resolver problemas em matemática. E aí ele buscou, né, criar um método, uma forma, um passo a passo, uma receita, né, de como a gente deve, de como é que a gente pode solucionar um problema em matemática, tá? Então, o passo a passo, essa receita para se resolver qualquer problema de matemática, foi desenvolvido, né, foi criado, foi esquematizado por esse camaradinho aí chamado Polya, tá bom? Mas eu sei que você ficou curioso para descobrir como é esse método, né? O método de resolução de problemas de Polya, tá? Olha só que coisa bastante interessante, né? Resolver problemas em matemática usando o método de Polya diz para nós que existem quatro passos. E a gente precisa seguir a ordem desses passos, tá bom? Em qualquer problema em matemática, o primeiro passo é a compreensão. O segundo passo é o plano de ação. O terceiro passo é a execução. E o quarto passo é a verificação. Então, a partir de hoje, qualquer problema que você receber de matemática para resolver, se você seguir esses quatro passos, a chance de você resolver esse problema é muito grande. Tá bom? Beleza? Tranquilo? Bom, mas aqui a gente está aí, né? A gente está aí com os quatro passos. Beleza, massa. Segura, porque a gente vai usar esses quatro passos para resolver problema aqui nessa aula, tá bom? Mas até aqui você entendeu o que a gente veio falando sobre resolver problemas, né? Sobre essa semelhança que tem entre a vida e a matemática, quando se fala de problemas, né? Deu para entender mais ou menos aí os quatro passos da resolução de problemas, né? Criada por Polya? Ótimo. Mas entendeu quanto? Entendeu pouco para um, dois para metade, três para a maioria ou quatro para bastante? 30 segundos para você fazer essa avaliaçãozinha até esse momento aqui da aula. Prontinho, é isso aí. Fez aí a sua avaliação? Tá tranquilo até o momento? Então vamos lá, vamos juntos, né? Com certeza, até esse momento aqui, você já tem uma desconfiança, uma suspeita do que é que a gente vai fazer a partir de agora, tá?
E aí eu já te peço, né, para você ter o caderno, lápis e a borracha, caneta, porque a gente vai precisar sim fazer anotações, fazer rascunhos, tá bom? Porque eu vou trazer esse probleminha para você aqui. O problema está na tela. E a ideia é que a gente resolva esse problema seguindo os passos do método de Polya. Tá bom? Beleza? Tranquilo? Então, para começar, vamos juntos ler, fazer a primeira leitura desse problema aqui. Tá bom? E aí diz o seguinte: a professora de matemática da turma de oitavo ano de uma escola levou canudos e barbante para que os alunos construíssem representações de cubos e pirâmides de base quadrada. Observe, ao lado tem uma figura, né? Em cima de uma mesa tem ali um cubo que foi construído com 12 canudos e uma pirâmide, né? Uma pirâmide de base quadrada que foi construído com 8 canudos, tá bom? Continuando a leitura. Ao todo, foram utilizados 68 canudos para construir 7 representações de figuras. Quantas representações de figura foram construídas? Quantos cubos foram construídos? Quantas pirâmides de base quadrada foram construídas? Se precisa ter no total 7 figuras com um total de 68 canudos. Olha só. Temos um problema para resolver, tá bom? Esse problema está num livro de matemática, um livro didático, tá? Que é um livro chamado Matemática, Realidade e Tecnologia. O autor, ele é o João Amir Souza, a editora FTD, do Plano Nacional do Livro Didático do ano de 2020, está na página 80, tá bom? É um livro, inclusive, de oitavo ano. Beleza? Bom, tá aí o problema. Mas calma. Porque a gente vai resolver juntos, seguindo os passos do método de Polya. E o primeiro é a compreensão. É a gente entender o problema. É a primeira fase, tá bom? E para a gente compreender o problema, a gente precisa fazer uma leitura com atenção. E enquanto a gente faz essa leitura com atenção, é muito interessante a gente fazer o quê? Anotar, né? Anotar as principais informações do problema. Esse é o primeiro passo. Beleza? Então vamos lá, vamos juntos fazer isso. Olha só, vem aqui na tela. Vamos ler o problema com atenção. A gente fez uma primeira leitura, vamos fazer outra leitura agora, só com uma leitura mais cuidadosa. Tá bom? Uma leitura com um pouco mais de atenção. Tá? E aí a gente vai grifando o texto, tá? Rabiscando aonde a gente achar que for necessário, tá bom? A gente já sabe, a Pro levou, né, para uma turma de oitavo ano, canudos e barbantes, como está ali nas figuras, a gente já observou. Ao todo, foram 68 canudos, e no final, esses 68 canudos construiu 7 figuras. Quantos cubos e quantas pirâmides foram construídas? Esse é o problema. Tá bom? A gente já tinha feito a leitura, fez essa leitura aqui agora, que é uma leitura que a gente já tem um olhar mais cuidadoso. Então, vamos anotar as principais informações. Então, eu estou colocando ali. No item A, o que é que eu coloquei que é importante? Que vão ser construídas 7 figuras no total. De cubos e pirâmides, vai ter que dar 7 figuras. Tá bom? E aí, ó, se são cubos e pirâmides que tem que dar no total 7 figuras, quando eu pegar a quantidade de cubos, somar com a quantidade de pirâmides, isso vai ter que ser igual a 7. Eu não sei quantos cubos vão ser feitos, não sei quantas pirâmides, então por isso que eu escrevi cubos mais pirâmides tem que ser igual a 7. Tá bom? Pronto. Mas tem uma informação que é a informação do total de canudos. Né? Todos os cubos e todas as pirâmides que vão ser feitas para dar um total de 7, vai ser com 68 canudos no total. Tá bom? Só que aí tem um detalhe, ó. Esses 68 canudos, uma parte é para fazer cubos, outra parte é para fazer pirâmides. Então, como é que a gente pensa? A gente não sabe quantos cubos são.
Mas lá na figura diz que para cada cubo usa 12 canudos. Então, cada cubo que eu fizer vai ter 12 canudos. Então, vai ficar a quantidade de cubos vezes 12. E aí eu coloquei ali, ó, cubos vezes 12 entre parênteses. Só que para dar os 68 canudos, tem que colocar mais as pirâmides. Então, cada pirâmide, 8 canudos. Eu não sei quantas pirâmides são. Eu sei que a quantidade que tiver de pirâmides, cada uma com 8 canudos, vai ficar a quantidade de pirâmides vezes 8. Pronto. Depois disso aí, né? Juntando todos os canudos de cubos e pirâmides, vai ter que dar 68. Beleza? Pronto. Então aqui a gente tem as principais informações do problema anotados aí. E aí a gente pega isso e leva para o segundo passo do método de resolução de problemas de Polya, tá bom? Que é o plano de ação. O que é esse plano de ação, tá? Esse plano de ação é onde você vai elaborar um plano para resolver o problema, tá? Nesse plano, o que é que você faz? Você vai criar estratégia ou estratégias, pode ser mais de uma, tá? De resolver esse problema. Você vai criar de alguma maneira uma estratégia para tentar resolver o problema. Agora sim, ó, tentar resolver por partes, tá? Aquele problema que a gente está resolvendo, dá para a gente dividir em partes e vai resolvendo uma parte de cada vez. Dessa maneira fica mais simples. E aquele último ponto ali, ó, escrever um plano de ação. Às vezes é bom você escrever, né, contando como vai ser o seu plano de ação, certo? Tranquilo? Vamos colocar essa segunda etapa em prática, tá bom? Criar estratégias, tentar resolver por partes, quando for necessário, escreve um plano de ação, tá bom? Então, para criar essas estratégias, eu coloquei algumas coisas ali, ó. Quantidade de cubos, quantidade de pirâmides, total de figuras, que são informações que a gente vai trazer da primeira etapa, tá bom? Beleza? Então vamos lá. Quantidade de cubos. Quantos cubos vão ser construídos? A gente não sabe quantos cubos vão ser. A gente não conhece esse valor. E na matemática, quando conhece, a gente representa por letra. Então, a quantidade de cubos eu vou dizer que é x. Vou chamar de x. Quantas pirâmides vão fazer? Vão ser construídas? Também não sei. Eu desconheço esse valor. Vou chamar de outra letra, porque agora é a quantidade de pirâmides. Para cubos eu usei x. Para pirâmides eu vou usar y. O que eu sei é o seguinte, que se eu pegar a quantidade de cubos, ó, estou trazendo isso lá da primeira fase, e somar com a quantidade de pirâmides, vai dar 7. Ou seja, x cubos mais y pirâmides vai ter que ser igual a 7. Isso que a gente acabou de escrever é uma equação do primeiro grau que tem duas incógnitas, dois valores desconhecidos, tá bom? Incógnita são valores desconhecidos. Um é x e outro é y, tá bom? Só que tem mais coisas que a gente pode trazer lá daquela primeira etapa da resolução, né? Da fase da compreensão, que é em relação à quantidade de canudos, né? E aí a gente pode pensar, separar isso em quantidade de canudos para cubos e quantidade de canudos para pirâmide. É 12 canudos por cada cubo. 12 vezes a quantidade de cubos que eu chamei de x. 12 vezes x é igual a 12x. Então, eu vou deixar isso aqui circulado. Isso aqui representa a quantidade de canudos usados para fazer os cubos. E aí eu vou pensar de maneira muito parecida com a quantidade de cubos para pirâmides. Para cada pirâmide vai se usar 8 canudos, né? Quantas pirâmides existem? Y. Cada uma dessas Y vai levar 8 canudos. Então vai ficar 8 vezes a quantidade de pirâmides, que é Y. 8 vezes Y igual a 8Y. Vou guardar isso aqui. Só que aí eu tenho que pensar no total de canudos. E qual é o total? O total é eu pegar a quantidade de canudos dos cubos, que é 12x, somar com a quantidade de canudos das pirâmides, que é 8y, e isso vai ter que dar igual a 68 canudos, porque no total foram usados
68 canudos. Aconteceu uma coisa bacana aqui, que agora, para o total de canudos, eu também estou encontrando uma equação do primeiro grau com uma, aliás, uma não, com duas incógnitas, dois valores desconhecidos, é x e y. Então, eu criei aqui o meu plano de resolução, que é usar agora, eu vou tentar usar essas duas equações de primeiro grau com duas incógnitas para tentar solucionar o problema. Bom, e essa minha tentativa de solucionar o problema é na terceira fase, que é a fase da execução. É a fase onde a gente coloca em prática o que a gente planejou. E aí é o momento de rascunhar cálculos, tá bom? E caso a gente execute o plano e não dê certo, o plano falhou, a gente volta e pensa em outro plano, tá bom? Então vamos lá. Tentando aqui agora colocar o nosso plano em prática, que foi construído na fase 2, né? No passo 2, tá? Agora é hora de rascunhar cálculos. Beleza? Bom, tem um textozinho ali dentro que diz: encontramos duas equações do primeiro grau, a gente encontrou, e essas duas equações têm duas incógnitas, x e y. O que é que a gente precisa entender, né, para resolver, para a gente usar essas equações? Que os valores de x e y nas duas equações precisam ser os mesmos. Como assim, professor? Na equação x mais y igual a 7, né, x vai ser um valor, y vai ser um valor. Esses mesmos valores, tanto do x quanto do y, têm que servir na outra equação. 12x mais 8y igual a 68. Então, como é que a gente vai resolver? A gente vai pensar assim, ó. A gente pode, vamos olhar, a gente pode não, a gente vai fazer isso. Vamos olhar só para a primeira equação por enquanto. X mais y igual a 7. O que é que isso significa? Significa o seguinte: eu tenho que achar um número para x, outro para y, que quando eu somo, o resultado é 7. Só que eu não tenho só uma possibilidade, eu tenho algumas possibilidades. E aí eu vou escrever essas possibilidades, ó. A gente escreve na forma de um par. Um valor para x, um valor para y, a gente chama de par ordenado. O primeiro é x, o segundo é y, tá? Do jeito que eu estou escrevendo ali, ó. 1 para x e 6 para y se soma dá 7. 2 para x, 5 para y se soma dá 7. 3 para x, 4 para y se somar dá 7. Mas qual é dessas aí que de fato dá certo? Tá? Agora eu vou pegar isso e vou tentar usar na segunda equação. No 12x mais 8y igual a 68. Tá? Então eu vou pegar ali, por exemplo, a primeira opção, que é o x1, o x igual a 1 e o y igual a 6. Tá? Então eu vou trocando ali, ó, eu troco o x por 1 e troco o y por 6. Faço as contas e vejo se vai dar 68. Por quê? 12 vezes o valor de x mais 8 vezes o valor de y tem que ser igual a 68. Então vamos lá. 12 vezes 1 dá 12, trocando x por 1. 8 vezes 6 dá 48, trocando y por 6. 48 mais 12, ou 12 mais 48, dá 60. 60 não é 68. O que é que isso significa? Significa que essa possibilidade de resposta não é a correta. Tá bom? Então, não me serve. Da mesma forma, agora, eu vou tentar, eu vou testar com os outros. Tá? Vou ver com o 2 e com o 5. 12 vezes 2, porque x eu estou dizendo que é 2, e y, 5, né? 8 vezes 5. Então, 12 vezes 2, 24, mais 8 vezes 5, 40, 24 mais 40 dá 64, 64 não é 68. Essa possibilidade, 2 e 5, também não serve. Só me sobrou a possibilidade 3 para x, 4 para y. E aí eu vou trocar ali e fazer de novo as contas para ver se vai dar 68, tá bom? Então, 12 vezes x é igual a 3, mais 8 vezes y é igual a 4, 12 vezes 3, 36, mais 8 vezes 4, 32,
36 mais 32, agora sim, é igual a 68. Então, né, essa é a opção que responde o problema, né? X igual a 3, Y igual a 4. X é a quantidade de cubos, ou seja, vai ser 3 cubos. Y é 4, ou seja, vai ser 4 pirâmides, porque Y significa a quantidade de pirâmides. Então, vamos só adiantar para a gente ver aqui, ó, que vão ser 3 cubos e 4 pirâmides, ok? Prontinho. A última fase é a gente verificar se o que a gente fez está certo, né? A gente vê se o plano que a gente colocou em ação, vê se a gente teve sucesso. A gente revê o que a gente usou para resolver e a gente pode pensar em outra forma de resolver e ver se a solução é a mesma, tá bom? Então, se eu for rever ali, né, essas tentativas aqui, né, conforme a gente fez, vai dar certo. Eu quero focar na outra forma, né, de resolver. E essa forma de resolver é usando uma solução gráfica, é usando um gráfico. É isso que eu quero trazer para você e é isso que a gente precisa aprender nessa aula, tá bom? Beleza? Então, usando um gráfico, a gente vai ver que o que responde é essa opção aqui, ó, 3 e 4. De que maneira? Ali é um plano, a gente chama de plano cartesiano, aquelas linhas se cruzando, uma linha em pé, uma reta, né? Uma reta em pé, uma reta deitada se cruzando. A matemática chama de plano cartesiano. Tem uns números, né? O que tiver aqui nessa reta horizontal são valores para x, o que tiver na reta vertical são valores para y. À direita, valores positivos, à esquerda, negativos, acima, positivo, abaixo, negativo. Olha só, eu estou digitando aqui, ó, a equação x mais y igual a 7. E aí constrói uma reta, é o primeiro ponto aqui. Toda a equação do primeiro grau com duas incógnitas, o que representa o seu gráfico é uma reta. Essa reta representa a equação x mais y igual a 7. Qualquer ponto nessa reta é solução da equação. Qualquer ponto que eu pegar nessa reta vai ter um valor para x e um valor para y, que quando somados é igual a 7. Tá bom? Bom, e aí... Agora eu vou fazer a outra equação, né? Eu vou procurar o gráfico da outra equação. A outra equação é 12x mais 8y igual a 68. E vai aparecer uma nova reta. Essa nova reta, tá? Todos os pontos nessa reta vai ter um valor para x e um valor para y, que quando colocados nessa equação, resolvem a equação, tá bom? Uma coisa interessante aconteceu. Essas duas retas se cruzaram, né? Houve ali uma interseção. Interseção é cruzamento. E nesse cruzamento aparece um ponto, tá? Esse ponto é o ponto que tem os valores, que tem a solução para resolver essas equações. Tá bom? Então, vou adiantar aqui para aparecer o ponto. Olha só. Aqui o ponto A. Tá vendo? Apareceu um pontinho ali, o ponto A. Esse ponto A, quando eu descer ele aqui, ó, aonde tem os valores de x, que é nessa reta deitada, né, esse eixo deitado, é 3. E se da mesma forma a gente for levar aquele ponto A ali, puxando ele para... O eixo que tem os valores do y, que é o em pé, ele vai bater no 4. E a gente já tinha encontrado isso ali, ó. 3 e 4 é a solução das equações, né? É o que resolve o problema. Então veja que por essa solução gráfica, né, a gente encontra também a resposta do problema, tá bom? E aqui a gente chega no objetivo da nossa aula, é entender isso aqui, ó. Associar uma equação do primeiro grau a uma reta no plano cartesiano. Era isso que a gente tinha que aprender. E olha aqui, organizado, esquematizado, né? Toda a equação do primeiro grau que tem duas incógnitas, a gente consegue representar ela no plano cartesiano, tá? Que é aquele planozinho que tem as duas retas, né? Deitada, valores para x, em pé, valores para y.
toda equação do primeiro grau com duas incógnitas, o gráfico é uma reta, tá? E essa reta tem infinitos pontos, porque a reta são infinitos pontos alinhados, e todos esses pontos, todos esses infinitos pontos, para cada equação que a gente coloca ali, são solução da equação. Beleza? Calma, se ficou alguma duvidazinha, acesse o canal do YouTube da Seduc Feira de Santana, busca essa aula, assiste de novo, tá bom? Para a gente fazer a avaliação aqui da nossa aula, grava um áudio contando o que você aprendeu e depois você mesmo pode ouvir esse áudio, certo? Espero que você tenha curtido a nossa aula. Desde já, até a próxima. Não esquece, matemática não é problema, matemática é solução. É isso aí, valeu, até mais.